Com o Brasil não há mesmo quem possa. Nós nascemos com o fino da bossa. Mandamos os craques para a Europa. Vendemos o time antes da Copa. Aqui tudo tem seu preço. Este é o país que eu mereço. Aqui se vende advogado, deputado, senador, pareceres de juristas legislando a seu favor. Com as tais medidas provisórias, demos um salto na história. O mundo inteiro se espantou. Que horror! Somos inventores do jeitinho brasileiro, que exportamos com carinho ao mundo inteiro. Nós levamos vantagem em tudo, e ainda temos um coração puro. Deus sempre esteve do nosso lado. Fizemos reserva de mercado. Pode apostar no escuro. Este é o país do futuro.